A carta a Filemon nos fala sobre Onésimo, outrora inútil, mas agora útil. Escravo da casa de Filemon, tornou-se um fugitivo ao abandonar a casa de seu senhor, atraindo para si direito de castigo. O futuro de sua vida era incerto. Se encontrado, pagaria um duro e severo preço. Mas um encontro inesperado mudaria o destino de toda a sua vida. A palavra de salvação chegou até ele através do apóstolo Paulo. E assim, Onésimo se tornou ajudante do doutrinador da fé. Fazendo jus a seu nome, Onésimo, que significa útil. O que ocasionou a escrita da carta de Filemon, transformando a fuga da casa de seu senhor em mérito e honra, nos ensinando assim que todas as coisas cooperam para o bem dos que amam a Deus.